Dá uma olhada nesse fone futurista que a gente vai testar no vídeo de hoje. Além de ter um cancelamento de ruído, um acabamento ali todo bonitão, case metálico, não sei o que, ele ainda conta com um abridor de garrafas, meu amigo. Tá dando o que falar, tá viralizando, vocês não param de me mandar esses vídeos falar pra eu testar esse fone. Então, bora testar pra ver se presta. Já veio no saquinho padrão China, caixinha padrão fone, né? Manual, umas borrachinhas, carregador, sem muitas novidades, além desse colarzinho. Já a case do fone é bem diferenciada, metálica. Logo ao abrir ela ali, eu já vi um indicador LED para mostrar se está conectado Bluetooth, se não tá. E sem enrolação, já coloquei ele no ouvido para testar o cancelamento de ruído e uou! Impressionante, tô acostumado com o da Apple, que é o mais brabo, mas esse aqui não come poeira não, meu amigo. E não tem nada mais chato do que o fone Bluetooth que fica desconectando quando tá um pouco distante do celular. Então fizemos um teste ali a longa distância e aprovado também no teste de distância. E para finalizar, é claro, fizemos o teste do abridor de garrafa, que ele se saiu bem também, sem dificuldades. Fonezinho bem bacana pelo custo-benefício, tá testado e tá aprovado.